Olá a todos que estão acompanhando essa live. Nós somos o Quinteto Sopro Sertão, somos músicos da Filarmônica da Universidade Federal. Estamos aqui para trazer um repertório da mais maneira diversificada para vocês. Essa formação de quinteto de madeiras é algo bem antigo já na história da música. Já vem de uma formação já bem consolidada na Europa e vem alcançando bastante espaço no Brasil desde o início do século XX, mais ou menos, né? Até porque essas composições começaram a se reproduzir mais no início do século passado. Naturalmente formados por instrumentos originários de madeira, né? Não necessariamente feitos em madeira, no caso. Que a gente tem a flauta transversal, que quem toca é o Fábio, e a trompa, que quem toca é o Vani Ellison. Ambos os instrumentos são feitos totalmente de metal, mas a sua origem remete a instrumentos de madeira. Por isso que fazem parte da formação, né? E eu, Joab Oliveira no oboé, Joelson Timóteo no clarinete e Alan Davidson no fagote. São os instrumentos ainda produzidos de madeira, mas que têm da sua origem não ter nada dessa parte metálica, né? Depois eles foram, com a modernização, eles foram avançando e alcançando essas mecânicas para poder facilitar tocar o instrumento. A gente vai tocar, iniciamos com o primeiro movimento do quinteto do tafanel, para instrumentos de madeira, né? O primeiro movimento desse quinteto, e a gente vai seguir tocando agora a maioria das músicas de repertório latino e brasileiro.
E esse arranjo é da música Doce de Coco, de Jacó do Bandolim, feito por maestro Duda. Coincidentemente, boa parte das adaptações que nós vamos tocar hoje são feitas pelo maestro Duda, de músicas populares brasileiras, para essa formação, né? E a próxima música é uma seleção com obras de Luiz Gonzaga, arranjada pelo maestro Duda, uma transcrição de Gustavo Napoli.
E, encerrando a nossa participação, de antemão gostaríamos de agradecer tanto o apoio da Escola de Música da Universidade como a Filarmônica da FRN e a abertura que o Som da Mata tem nos dado para essa apresentação dessa manhã. Esperamos que tenham gostado. A gente vai encerrar com a nossa última música, voltando para o repertório nacional, especificamente em música popular brasileira, que é de André Filho, também arranjo do maestro Duda, André de Sapato Novo.